site do Clube do Estadão. Terceiro vídeo da trilogia Dom Fernando. Hoje nós estamos passeando por essa marca tão premium, uma marca boutique, e hoje nós estamos depurando, dessecando essa marca tão apreciada nesse sol tupiniquim. E mais uma vez comigo, a Traquinas da Silvana Condessa. Bem-vindo! Deixa eu acabar de apresentar você, porque agora... Master Siga Sommelier e embaixador da marca. Tudo bem, Sommelier? Tudo bem, Domingos. E você? Bem-vindo, pessoal, ao Clube do Charuto. E, claro, com a minha presença aqui, a Condessa, embaixadora da marca Dom Fernando. Para mim é um enorme prazer estar participando aqui, né? Claro. Você nem sempre tem uma celebridade assim no seu canal, então, gente, é brincadeira, eu acho que não tem brincadeira, não tem graça, né, Douglas? É a marca do Clubinho, né? E foi assim que o Clubinho invadiu esse sol também, né? Com certeza. Silvana, vamos fumar o que hoje? Hoje eu vou fumar um charuto da linha clássica, né? Todo mundo sabe que a linha clássica, ela foi revisitada, está agora com 60% de fumo cubano. Vou fumar um charuto curto, que é mais rápido, o vídeo ele não vai estender tanto. Eu vou fumar um Petit Corona, que é um 42 por 12.9. Um charuto aí de uma fumada de uns 35, 40 minutos. E um charuto que está, gente, super bem recheado, uma bitolinha bem generosa. Dá uma olhada, ainda ela vem com essa cinta vermelha no pé. Além da estética, o que acontece? Ela também ajuda a preservar, a proteger o pé do charuto, né? Uns falam pé, uns falam boquinha, enfim, a parte que você acende. Então vamos lá, eu vou fazer um corte enquanto o Douglas fala, ou se ele quiser perguntar alguma coisa, né? E vou acendê-lo. Silvaninha! Tá escondido, eu peguei o seu chicar que tá aqui guardado. Silvaninha, eu vou fumar, eu vou degustar aqui um Petit Robusto. Olha que bacana, pessoal. Olha que lindo. Que pedi robusto, uma bitola 50 por 11. Aí você tira aqui, ó. Você vai desenrolar, vai deixar ele peladinho aqui, ó. Você vai tirar aqui a camisinha dele aqui, né? Cobertor dele, né? Olha que bonito, ó. Isso, acho que cheio de paparicagem. Mais elegante, né? Se não fizer, tá cheio de paparicagem, né? Agora eu vou acendê-lo, né? Um acendimento mais rápido aqui. Quando o meu cone de combustão estiver totalmente vermelhinho, tá, gente? Dá uma olhada. E o charuto já vai estar pronto para ser degustado. Mas eu sempre gosto de deixar pelo menos um milímetro e meio de cinza, tá? Deixar aquele anelzinho no charuto. Silvana, esse charuto que nós estamos fumando aqui agora, vamos degustar, é o famoso Dom Fernando Linha Clássica. É onde tudo começou, não é isso? Onde você apareceu aí no Sol Tupiniquim, né? Como Master Siga Sommelier dessa marca, né? Dom Fernando. Conta um pouquinho da história da Dom Fernando Linha Clássica. A Dom Fernando Linha Clássica, ela já está no mercado já faz um bom tempo, né? Todos, acho que sabem a história do Fernando há um tempo atrás, era o Bono sem anilha. Todo mundo comprava e degustava, na época, que vendia pacas, né? Para os países, e o Fernando conseguia comprar e felizmente a gente conseguia ter esses charutos que eram tão bons. Mas o Dom Fernando, ele saiu, né, desse meio porque ele não conseguia mais matéria-prima e ele resolveu fazer blends diferenciados, mas que tivesse um lado, como ele é cubano e estava com um paladar adaptado com charutos cubanos, ele quis fazer blends que fossem similar ao cubano. E ele vem lutando faz tempo, a marca da linha clássica está no mercado há 3 anos, registrada na Anvisa. E o Dom Fernando, ele usava uma matéria-prima que era diferente, né, da primeira linha, que era o cubano sem anilha. Uhum. Ele usava aí Nicarágua, República Dominicana, Peru, a Conérico, a Sumatra, também com capote. E de um tempo para cá ele vem lutando, pelejando, uns blends muito bons, mas ele conseguiu agora uma matéria-prima cubana e a gente está colocando aqui dentro do charuto, na tripa, 60% desse charuto, o miolo é cubano, é Nicarágua, temos aqui Peru também, que o Peru ele dá mais dulçor, ele tem um dulçor, né, que ele
ele tira a acidez do Nicarágua, o amargor, a picância, ajuda muito. E ele é envolvido no capote Sumatra e a capa é aconérica. Porque aí, nesse caso, a capa aconérica ela não influencia tanto no blend desse charuto. Então, essa linha ela foi completamente revisitada. Se vocês tiverem dúvidas, provem, experimentem. Já estão em toda a tabacaria praticamente aí de São Paulo, Rio de Janeiro. E o preço também, o que acontece? O Fernando, agora nós não estamos na Costa Rica. A fábrica foi agora mudada, a gente mudou para Nicarágua. Então o que acontece? Como é mais acessível, a matéria-prima a gente consegue com preços melhores, o preço abaixou. Que bom agora para vocês. A qualidade subiu e o preço ele caiu. Então assim, vocês vão adorar, está super aprovado. Um charuto que ele está totalmente firme. Dá uma olhadinha para vocês verem. Uma cinza totalmente compacta. Eu estou começando a fumar agora, tá? Mas quem tiver a oportunidade de experimentar aí, vai saber e vai interpretar o que eu estou dizendo. Um charutinho muito bom. E temos aí um bitolário com 13 bitolas. Da linha clássica. Da linha clássica, estendeu. Ah. Temos 10 da Nicarágua, 13 da linha clássica e 3 da linha Maduro. Então assim, gente, experimentem. Façam um teste vocês e tenham suas próprias conclusões, tá? A gente não vai fazer propaganda enganosa, mas que o charuto é bom, e tem 60% de fumo cubano. Silvana, só uma pincelada aqui, eu quero contar um pouquinho da minha história. Claro, claro. Então, a primeira vez que eu fumei o Dom Fernando foi uma linha clássica, obviamente, e o que mais me chamou a atenção nos charutos Dom Fernando, linha clássica, na época, obviamente, que só tinha linha clássica, é, como eu falei em outro vídeo, é esse amanteigado de boca. Isso é algo que você dificilmente encontra. E olha que eu fumo. Você me conhece? Eu fumo diversos charutos, né? Mas esse amanteigado em boca sela o céu da sua boca, sela as papilas gustativas e deixa esse amanteigado, essa suavidade. Foi isso que me encantou de primeiro. Então, eu acho que essa é uma característica da linha clássica. Só tem um segredo, como eu falei no vídeo anterior. Isso é um segredo do Master Blend. Nenhum Master Blend, ele revela toda a identidade do charuto, assim como os enólogos, né, que fazem blend, os chefes, eles não contam todo o segredo. Então, tem um segredo do Dom Fernando que nem eu sei o que que é. Ele deixa um segredinho aí, né? E o Fabuloso, eu posso falar que sim, porque o Fabuloso, eu participei, né, do blend do Fabuloso, mas mesmo assim eu não posso falar, porque isso é são coisas nossas. Mas com certeza ele é amanteigado, sim. O fumo cubano, o charuto cubano, ele já tem uma oleosidade no fumo, né? E ele... Não, você não acaba tendo aquela característica do charuto. Tem charuto que você fuma e ele seca, resseca a boca na hora, né? Mas eu deixo aqui bem claro que você fumando o charuto ele acaba te desidratando, né? Então o que você tem que fazer? Independente do charuto ser amanteigado, dele secar a boca, dele ser picante, pinicar, tomem água, tá? Porque o charuto ele te desidrata e você precisa repor com a água. Então é isso que eu tenho para falar para vocês. Pessoal, finda-se aqui a saga série Dom Fernando. Passeamos aí pela linha clássica, pela linha Nicarágua e também pelos lançamentos Dom Fernando. Silvaninha, eu tô emocionado. Eu tô emocionado. Vai chorar? Eu vou segurar o choro. Gente, como pode? Ele é um artista. Eu quero te agradecer, Silvana, mais uma vez. Tá fazendo calor na minha perna. É o canalzinho que... Silvana, eu quero agradecer. Cuidado, viu? Pois é, a minha fuma já não tá muito boa. Mas o que nós vamos fazer, né? Meu Jesus, você tá agradou, muito gelado, sou eu. Tom, você tá nervoso? O canalzinho vai ter muita neto. Você é ar-condicionado em cima de mim, porra. Turminha, é um prazer mais uma vez levar pra vocês vídeos clássicos como esse e contar um pouquinho dessa história da marca tão incrível que é a Dom Fernando. Então, vamos terminar aqui. Ó, simbora, pessoal! Você vai fazer igual eu, soltar fumaça igual eu? Ah, eu sou.